Os deputados aprovaram nesta terça-feira em plenário a proposta de emenda à Constituição do Poder Executivo, que simplifica o pagamento das emendas parlamentares propostas ao orçamento do Estado. A PEC permite que os recursos indicados pelos deputados sejam repassados diretamente aos municípios. Antes da votação no plenário, a matéria tramitou na Comissão de Constituição e Justiça e foi relatada pelo deputado Luiz Fernando Vampiro. A proposta trazida para os líderes, convertida em subemenda substantiva global, consiste em um novo artigo constitucional dizendo que os recursos financeiros das emendas orçamentárias parlamentares impositivas destinadas aos municípios do artigo 120, parágrafo 9º da Constituição Estadual serão considerados repasses especiais com dispensa de apresentação de convênio e plano de trabalho. Neste artigo novo, há três parágrafos. O primeiro tratando da transferência do recurso financeiro do Estado para o município para a conta bancária específica, espécie de transação de fundo a fundo. O segundo possibilita o pagamento das emendas de forma parcelada. E o terceiro diz que os pagamentos atrasados das emendas impositivas deverão ser pagos até o final do exercício de 2020. Conforme o texto aprovado pelos parlamentares, os repasses dos recursos financeiros aos municípios contemplados com emendas parlamentares impositivas serão considerados transferências especiais, ficando dispensada a celebração de convênio e a apresentação de plano de trabalho ou de instrumento congênere. O substitutivo apresentado pelo deputado Fernando Vampiro também foi aprovado em seguida em reunião conjunta das Comissões de Finanças e Tributação e Assuntos Municipais. No âmbito interno da Comissão de Finanças e Tributação, que os recursos destinados ao pagamento das emendas parlamentares impositivas não sejam mais feitas por intermédio de convênios e também que os deputados e os prefeitos não precisam mais apresentar os planos de trabalho, sejam transformadas em transferências especiais, ou seja, conta a conta. Na medida em que a emenda proposta naquela comissão, ela simplesmente permite o pagamento das emendas fundo a fundo, então, dispensada a celebração de convênios ou planos de trabalho, o que vai ser um grande avanço para os nossos prefeitos, indubitavelmente a única chance de receberem valores correspondentes às nossas emendas, e dispensada também a celebração de planos de trabalho, isso vai ser bastante importante, porque desburocratiza o processo de formalização. A cada ano, os deputados destinam cerca de 240 milhões de reais em recursos para os municípios catarinenses, através de mais de 1.000 emendas individuais. Apesar de impositivas, as emendas nem sempre são pagas pelo governo estadual. Durante a tramitação da PEC, o deputado Ivan Nates chegou a apresentar uma emenda para tornar o não pagamento um crime de responsabilidade. Mas a proposta não avançou nas comissões. Que é essa de mendigar. Mendigar, que essa é a palavra. Pagamento de emenda parlamentar. O governo faz o jogo, a base está sempre, suscetível a esse jogo das emendas parlamentares, que é uma obrigação do governo, um direito dos parlamentares e um direito das cidades. Acho que a gente perde uma grande oportunidade. Por quê? Porque a gente quebra o vício da iniciativa. Fazer uma alteração constitucional separada só para incluir o crime de responsabilidade poderia incluir no vício de iniciativa, se é que tem vício de iniciativa para a proposta de emenda constitucional. E se o governo não cumprir com o que prometeu, não tratar a todos com isonomia, essa PEC volta para cá e aí é um compromisso de todos os parlamentares de aprovar. A matéria aprovada será promulgada e incorporada à Constituição do Estado.